lui viene anche perché lo conosco, sono con Bombini Yahweh, perdon, per Bombini Yahweh in otro programma di Time Out. Ahora en Time Out, por eso un gran honor tener junto con nosotros. Un dirigente, un joven, por cierto, con un trabajo muy chiquito que no hubo, especialmente béisbol. No se lo ve como se grata, no se refiriendo a una señora, una manera de escolta, manera Álvaro Maduro que nos ha conversado. Si vos vais a la ave, guarda, usa un momento capio, uno que vos vais. La ave man constantemente mantiene distancia social di un metro e mezzo. Non stai buttando un corte che si dice che io lo sbimbe, non sto conversando con Don Alvaro Maduro. Televidente, anche perché non conosco, sono con il signor Alvaro Maduro, con cui non lo so conversare, è giocante di baseball. Alvaro Montari. Montari, signor Claret, Montari. Ermano, Chico, per voi pregunta Paolo, Chico è fondesci di desarrollo di Mucha, penserà? È importante perché è Mucha, è cronforma, non fa bevegare. Isso é importante. Por isso, não se trata de mundo de beisebol, é muito mais, nós temos um bom fundamento de beisebol. Por isso, agora estou começando a idade chiquita, estou começando com 4, 5, 6 anos, então dificilmente para vou por si, não tem aspecto de vega. Mas sim, aquilo que começa a pôr é ênfase na dieta, a parte básica, é filiamento, é tiramento, como te posicionar a pia. Para mim, como chega na totalidade de vega, porque assim é sempre, não chega na dieta, mas durável. Eu durava seguro 1 para 2 anos, para mim que eu vou mirar, é fruto de saque. Eu sempre vou estar aí, blinker, estando lá, de 1 ou 2 times, mas é trabalho duro, agora sim, foi início, eu durava seguro 2 anos, para mim que eu vou mirar fruto, de qual é total o plástico, mas está, então, isso aí está algo que eu demo de beisebol, vou me ter muito paciência, para mim que o resultado não vem. Eu vou pegar, vou estar lá, com tanta pastelinha de uma organização, anto bote bisa mga mata sinemi kita pero bote lubida ko e proseso porta ko kung nang ayegay na nang yan natin 2 pa 3 anya base ko nila anto una base ko e kung sa kristalisa anto sa ibira hopi mas total pa bo grupo pa bo organisasyon bote may disfruta e mucha tami bote may disfruta mas di evega anto sine ay bote kida bota vai para o seguinte step dengue desarrollo de foundation de mucha lagam puro traduzir o que vou dizer que nada. La gran comisa junga, spela en el país, siña y huega, pero después voy a poner, hey, no estoy ganando team de clareta algo, ¿cómo es? Algo por el estilo, me menciona algo. Así no me hace estar claro. En el primer instante, el ganamiento, claro, así mismo se visaba de mi experiencia, con mi organización, mi team, me junga 1 año completo, me estaba viendo un calendario, no luna, calendario, 1 año completo sin ganar un huega. Puta, riba 30 vega minha perra com minha organização. Com meu time só. Então, para mim, tá querer de estar para não comitê tá dar de processo, querer de desenvolver, de local que nós tá brindando muito não como coach não. Nós tá me tá
craft nos cabeça bisa de como nós não tá louro de como não tá passando pero nós tava tá basic no teor porque pro me vega nós sa com ou de 5 vega já nós tem 8 9 out sacar na base anto assim é bota bai com ora é total placa forma com tur in bota saca 2 para 3 out bota limita carreira anto era bota bisa ei saca tá local pero ela dura mi mas um ano para me ganhar um vega pero ora com malu agressei me tinha esse círculo full, ok, a homem também se quitar o seguinte está comportada algo de full diferente com nota de esfilamento e tiramento, pelo parte mais tático de um nível mais alto, mais alto. Uac, me te vou interpretar uma palavra. Se me uac bom, lo que se me pôs interpretar, lo que estou pensando a mim, nós nota nós mostrar para me ter de letra, de seleção. A chance está grande que não está optimalmente preparado. É por um caso hopi, relevante e verdade para sobre quando nós temos diferentes boundaries andando com ele, nós temos três ligas na Aruba, Warfan, um liga está mais grande que o outro, outro não está mira mais ação com o outro de uma liga, então a preparação também de cada organização está diferente. Sobre o tem certo pensamento na outra uma organização, um outro pensamento de uma outra liga, que me entendia, bota o resultado, bota ganha, verdade, mas a realidade é beisebol não está tá bonito. Bota mira resultado, pero bosaku a longo termo é também colgado. Então, isso é o que está passando hope de nos beisebol. Nós podemos ganhar um vega para um carreira, pero nós também perdemos a longo termo, nós também perdemos sobre a parte, e outra parte não está nem nós, ando com nós não está logra. Tremendo. Televidente, la que nós sempre temos muito cortica, assim, que eu vou me ver, nós temos que venir aqui. Escute bom, você é essa hope. Thank you. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Friesian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Friesian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos chiar pa bossa ku abu ayuda cambia vida di Hopi Hindi. Bo ayuda crea sonrisa nang real y momento nang inolvidable. Abo ayuda a sostener el desarrollo continuo de nos deporte, co proyecto nang innovativo y progresivo pa nos comunidad. Ta abo ta esunco ayuda motivarnos mucha nang pa sigui, move y ejerce nang máximo potencial. Bo participación na huega nang di loto e lotería de Aruba da contribución garantiza na deporte di Aruba. Danki, pa ayuda, cambia vida. Loto, en Lotería de Aruba, cambiando vida. Comes in packages. Televidente, danke perché non lo conosco, sono con Alvaro Maduro. Alvaro, che tipo di training lo messo durano se che tirano di 5, 6, 4, 5, 6, 7 anni? È importante per data e è molto un piacere di vedere. Piacere nel senso ora che avete già luna, avete che mi treni, chi come ti treni, chi come il coach ti prepara per me. Non stiamo con l'uvità che è data che non sto base di spiegare in base. Vai back na bo è data 5 o 6, anche per pensare chi come avete da sin a scuola, chi come avete gustato si di pause, o chi come avete di gym, di puttare mi trabao diario. Anche se mi trabao hinca o implementare dei training per tenere e baseball lui posso buono per train un ore mai baseball straight come ci di 5 6 anni yeah. Posso parte concentrazione nota larga e abbo si potevo usare di date vai con ne fo vai un ore mai di train baseball botta perdere no botinco incorporare vega nan
educativo con nanta base be forbe bota tirando bala però bueno mi si tira bali baseball so bota tira bali tennis bota tira bali we football però cu un dul come portavo che a tiro un target bota pone un tire portavo da pone tira na hacki però trobe cu come vesciona na dengo e nota just base cu baseball so però tambe have fun anto una base che ta have fun anteriore e tambe ta segnando ta bai casa ta conta be mami massa sa che ta ave a papi se chi non sta sina training coach per non scuore non smesser bai di tal pilon e nano sta coi un balla tira di spena sta sigi cosa sina e pas e mucha si bo qua repetition to hop importante ne data qui però tambe combo ta bota tresia di lanti per che da hop interessante per mucho pas hop biano sta pensi come ende grande of come coach a sa che ma wari ba internet sa che ma le sul cammino per come to implemente e realità per mucho por si e foi je sina tambe che da ricordare che è sacchi ok seguente treno sta sigi ripage e passina fuori che mentre con un hope importante combatta llega e meta finale cubo che va è totale placcio del mondo di baseball con votata tira gerir na prima base da gis un forbe guac con sa che tanto importante con necessario appoggio ta per un chiquitina e che tipo di appoggio na mestre di CB. No, sicuro è la parte più importante, ma io non ho molto di treno, non ho molto di treno. Per la età, 5 o 6, non ho molto molto, ma non ho molto crescita per la gente, per la gente, no. Se si passa molto, si sta buscando contatto con cubo. Secondo te, è grande, si sta cambiando. Tem tema nang of book nang bisa ku ta bomba bo hiba bo you training tem vez em quando bota bai aba tambe tambe se bo tempo free bota bai as bo compra bota bai se exercício pero ta hobby importante de algum semana tambe pa botei presente ribu afstansi pa bo aqui ko e muito ta hasi di com e nota base ta melhorar of yes di com e ta sendo certo ko na kas anto paso eta sinhando na training por si abo no tei pa wa anto bono por connect con des bono po poner ripetir na casa paso hope biaha no sta sien an costa na felt anto no sta bisa nan ora pratica na casa o si bono ta pratica na casa anto bota war back pate otro si manja luno bota bim back no sta hope leu fe cas tremendo se diferenza na hope grande des e apoio di maior no? Di maior na mama tata ti me hope bia oma opa ta bini paso e mucho ta busca e contatto. E mucho tiempo es para que pueda y no estamos hablando ni de huelga, no estamos hablando de gestión de training, y mucho su que me sentí con los palos de training, ruba dos viajes, más mínimo. Álvaro, mi querido recibo de corazón, hermano, quizá me tiene que buscar un par de viajes más, pero tengo un tópico con los meses pacando, por algo de chiquitina, culpa. Non se bolo grita con di concorso o la ganosa in baseball, non è tanto strutturato mio, però sì, è un altro topico che non si mette handle a parte. Però mi chiedo di cuore, perché ho avuto un dia promena che si lascia per una visione di saluto qui in Aruba, e per certo mi ammira e ansia come tempo aiuta molto, e sicuro perché sia in maniera corretta. Di nostra banda, non si sia un'altra classe di extra romano, mi sa che il mio sale campione, e mi sa che ti trovo strutturato ora sì che mi ci dai noi devo un par di anni che ho fatto bene secondo me. Avete l'evidente l'andentare il nostro gran amico Alvaro Maduro. Alvaro, mangi anche.